chegou para revolucionar a construção civil. Ela tem um tambor de polímero, que é um plástico super resistente. Então você pode bater até mesmo com um martelo nela, que ela não quebra, não amassa e, além de tudo, é antiaderente, então não gruda nada. Ela é desmontável, ela passa por lugares estreitos, portas e até mesmo elevadores. Ela também é tão compacta que você consegue armazená-la dentro do porta-mala do seu carro. Sem falar o peso, esse equipamento aqui pesa menos de 50 quilos. Agora, olha a antiaderência desse equipamento. E se você conhece alguém que precisa de uma betoneira dessa, não esqueça de compartilhar esse vídeo com essa pessoa.